mais um momento triste para o teatro e também para a dublagem brasileira. Morreu na segunda-feira 26 a talentosa dubladora Clara Rocha. Ela foi atriz e dublou vários personagens como Sylvia Sherwood de Spy X Family e também Osako Hiono de Blue Reflection Way. Ela tinha apenas 37 anos de idade. A dubladora, locutora, professora de dublagem foi referência para muita gente. Seus trabalhos mais marcantes foram no mundo dos animes, com Claire Moore 2007, Adachi Ishimamura 2020, Blue Reflection Way e Specs Family. Muita gente ligada aos videogames, muita gente ligada à animação, lamentou a morte precoce. A causa da morte de Clara Rocha não foi revelada. Manda sua mensagem, curte, comenta, compartilha. Bloco Social. Tchau, tchau.